Gracias. Bueno, ahora tenemos dos presentaciones que tienen como tema común, un espacio común, que es el área de Sao Paulo. Entonces, en primer lugar, Rodolfo, no sé si que no te veía, sí, perdona. Entonces, en primer lugar, Rodolfo Díaz, de la Universidad Estadual Paulista, nos va a hablar desde una perspectiva que es de cambios en la ocupación del suelo, y a continuación Andrea nos hablará también de cuál es el crecimiento que se está produciendo en esta gran área metropolitana de cerca de 20 millones, si no me equivoco, ¿no? De habitantes. Bom dia, pessoal. Boa tarde. Eu vou falar sobre a evolução. Eu vou falar sobre a evolução da desocupação do solo e a sua influência em enchentes na cidade americana, que está inserida na região metropolitana de Campinas, que é uma região muito grande, densamente urbanizada. E a gente vai trabalhar sobre a perspectiva da antropogeomorfologia, que vai fazer um movimento histórico de uma geomorfologia mais clássica até modelagem hidrológica proveniente da geografia americana. Não tem como falar de enchente sem falar das transformações ocorridas no espaço, que é fruto de um processo social, ocorrido em todos os países emergentes, adensamento urbano, desenvolvimento industrial, crescimento populacional, inchaço e perda da capacidade de suporte do meio. Ou seja, a gente está tendo um problema muito grande, que é o meio não comporta mais esse adensamento urbano. Essa crescente urbanização do território brasileiro desencadeou o processo de conurbação das cidades, como se não bastasse uma cidade desenvolver este problema, todas as cidades do entorno se conurbaram, ou seja, sete cidades viraram uma, sem fronteiras. Então, o objetivo desse trabalho é analisar, nessa perspectiva, os efeitos encadeados por essa urbanização, para gerar um modelo de drenagem urbana que ajuda a consolidar um plano diretor pensando nessa perspectiva. Nossa área de estudo é o córrego do Parque em Americana e a gente vai estudar em três fases, três séries temporais, 77, 96 e 2008. Um dos agravantes sérios dessa área é que, além dela ser densamente urbanizada, ela passou por, o córrego passou por uma canalização, retilinização e uma nova recanalização em 2008, uma verba gasta de 60 milhões de reais, que não resolveu o problema de enchentes. O método vai ser caracterização, fisiografia da paisagem, análise climática, análise pedológica. A análise pedológica é muito importante porque a gente vai desenvolver, junto com a metodologia da Soil Conservation Service, identificar os tipos de solo e a capacidade de retenção de água dentro de cada tipo de solo. Por isso que vocês vão notar depois que a nossa metodologia de mapeamento é um pouco incomum na geografia. Vamos prosseguir com a análise granulométrica, que é muito importante para a gente saber a relação de silt, areia e argila, porque isso vai determinar a capacidade de infiltração no solo. Agora, bom, acho que são as quatro principais classes de solo da Soil Conservation Service, que não dá para ler, desculpa a gente, mas a que mais enquadra na nossa área de estudo é essa daqui, que tem uma grande concentração de argila, que é um problema. A argila dificulta a infiltração de água no solo, o que potencializa o problema de enchente. Então já não basta ter uma área densamente urbanizada e que não permite infiltração, há muita argila. Essa é a minha área de estudo, é uma bacia razoavelmente pequena, alongada, aqui localizada no interior de São Paulo. É uma área de uma geomorfologia razoavelmente acidentada. Está na borda oeste da bacia sedimentar do Paraná e dentro da depressão periférica do estado de São Paulo. As rochas são basicamente ígneas e, segundo Lima, em 97, a característica topográfica é suave, predominando colinas amplas, apesar de ter um passado geológico bastante intenso. Devido ao processo de industrialização e adensamento urbano em Americana, principalmente na década de 70, em função do desenvolvimento industrial, principalmente têxtil, a cidade teve um boom populacional de algo como em duas décadas, quase dobrou a sua população, em função da imigração de nordestinos, principalmente.
Então vamos analisar os mapas nessas três séries temporais. E uma das coisas que mais surpreende na pesquisa é quando você acha que seu resultado vai para um lado e ele vai para o outro. Ao contrário do que a gente imaginava, a quantidade de arbóreos de 77 a 2009 não aumentou, não diminuiu, aumentou. Como explica isso? Sendo que a gente está falando de um processo de urbanização. Acontece que essa área é uma área extremamente desenvolvida da cidade, onde se encontra o principal eixo econômico. E onde mora gente rica que é amenidade térmica, então se planta árvores. O problema é que essa iniciativa de tentar arborizar a região não foi suficiente em contrapartida da urbanização muito densa. Então não adiantou muita coisa. Por mais que se tenha criado um grande parque, que é o Parque Ecológico de Americana, não foi suficiente para resolver o problema das enchentes. E eu gostaria de comentar que aquela obra que foi terminada em 2010, na primeira chuva que aconteceu, a obra foi para dentro do córrego, obra de 60 milhões de reais. Foi para dentro do córrego na primeira chuva. Essa é só para exemplificar a relação de areia, silt e argila, que é extremamente prejudicial à infiltração na área. Ainda falando da evolução da ocupação do uso do solo em Americana, a análise documental, que era o que eu ia explicando para vocês, e fotográfica, mostrou que foi esse processo que aconteceu. Era uma área de basicamente descoberto, areia exposta, que é melhor do que asfalto para percolação de água. Foi dominada pela elite e começaram a arborizar, mas não foi suficiente para resolver o problema das inundações. Mas as nossas conclusões foram mais basicamente nessa linha. É um projeto de iniciação científica financiado pelo CNPq, de duração de 2 anos. A gente está no primeiro ano, quando a gente cumpre todo o levantamento de dados, análise de solo e tudo mais. E agora a gente vai partir para a parte de modelagem hidrológica, porque se a gente mostra para o governo quando, onde e como vai acontecer o enchente, eles não dão bola e financiam mais 30 milhões para refazer a obra que caiu para dentro. Tenho que agradecer ao CNPq e aos meus professores, Fabiano Tomás e Conceição, e Senira Maria da Fernanda Pinati. Obrigado.